shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing. Acompanhe nosso canal no YouTube. Mais um vídeo pra vocês. Mais um vídeo pro nosso canal. E aí, meu patrão? Tá bonzinho aí? Oh. É muito caju, né? Dá pra dividir pra mim? Com certeza, meu. Aqui tem muito aqui. Meu sítio aqui é abençoado só de plantação de caju. Ele tudo, meu. Aqui, olha só aqui que eu tô aqui, eu vou chegar, ó. Seu Francisco, chegou a época do caju. E aqui nós não perdemos tempo. Já estamos. As nossas esposas já estão preparando pra fazer doce, fazer cajuína. Isso aí. Ô, oh, sítio é abençoado, né? Sítio abençoado aqui, todas as farturas, aqui de caju, de manga e tudo, olha só. Seu Francisco, agora explica pra galera aí, que marca de caju é essa aí? É precoce ou é comum aí? Meu amigo, aqui, João, aqui, galera, também, aqui é o precoce aqui, ó. Isso aqui é o B70, é o tamanho do caju. Eita, cajuzão é arretado, viu, mano? Da castanha, né, galera? Aí, ó, castanha aqui, ó. Então, você, praticamente esse ano a colheita da castanha vai ser muito favorável, né? Pô, meu amigo, que você que abençoa, que é adubado já, que é adubado, amigo. Tá adubado aqui com o esterco da minhoca, viu, galera? E essa aqui balançando, ó? Isso aí também, ó. Isso aí tá gente na boia, não, mas vai ficar boa também, ó. Então, vocês, que esse caju vermelho aí é outra qualidade que nós temos aqui no sítio, né? E também, isso aqui também. Parece uma maçã, amigo, isso aqui, ó. Eita, caju criado. Coisa boa. Olha só, galera, se você mostrar pra galera aqui como é que tá esse pé aqui, ó. Olha só. Olha só aqui, pessoal, ó. Olha a coisa linda aqui, ó. Olha que maravilha. Caiu, opa. Caiu, Zé Francisco. Caiu aqui. Eita, meu amigo. Eita, que tá. Olha só, galera, como é que tá o chão aqui, ó. Ó. Triste, já cai logo, né? Exatamente. E aí, Zé Francisco, vamos caçar um aqui pra nós degustar, né? Eu vou Oi. Querer um de cima Eita, do pé. Só filé isso aí, ó. Pega esse pega mais alto. Tem mais alto. Tem mais alto. Lá vai, foi. Agora, galera, vamos mostrar pra vocês ali os outros pés ali. Vamos lá, Zé Francisco. Mostrar pra vocês ali, ó. Olha a coisa boa aí, ó. Só que tem aqui meu sítio aqui, amigão. Cacimba aqui, pessoal, ó. Cacimba aqui, né, seu Francisco? Cheio d'água. Eita, cacimbona aí tá de... Tá só um jeito aí pra igual o plantio, né? Pessoal, vou mostrar pra vocês aqui. Aqui nós estamos caçando aqui. É um canto aqui pra nós fazer uma plantação de pimentão. Mas, seu Francisco... Olha, precoce também aí. Isso aqui é grande, Matuizão, aí, ó. Exatamente. Vamos começar a fazer uma plantação de pimentão. Aí nós estamos aqui separando aqui um lugar que é bem úmido pra nós poder fazer uma plantação de pimentão. Seu Francisco. Aqui, amigo, ó. Seu Francisco. Fora esse pé aqui, o senhor tem muito mais aqui no sítio, né? Tem muito mais pé fora esse, né? Exatamente, galera. Aqui é o precoce também, ó. O mesminho. Esse aqui é o, set... é o mesmo, olha agora, o B76. O tamanho da maturia, ó, e o carruzão, ó. Exatamente. Olha só, galera. Mostrar pra vocês primeira mão. A gente vai pro outro pé ali, ó. Vamos lá, Francisco. Aqui tá cheio, viu, menino? Tá cheio de caju aqui. Graças ao sítio que é abençoado. Olha aí, ó. Tazão de banana. Mostrar pra vocês aí, ó. De primeira mão, né? Exatamente, galera, é daqui que nós tiramos os rumos da minhoca, tá certo? Explicar pra vocês direitinho aí. Galera, continuando o vídeo aí, ó, mostrar pra vocês aqui. Aqui é que tem, aqui é que tem mesmo, olha só, galera, ó. E só lembrando, pessoal, que isso aqui é só um dos pés, tá certo? Tem vários pés, opa, caiu. Tem vários pés aqui no sítio. Nós viemos aqui colher uns aqui pra nós comer, né, e fazer doce. Olha só como é que tá o chão. Seu Francisco, me diga uma coisa, uma ventania dessa aqui é muito bom, né? Poxa, amigo, quem é que tem a gente aqui que pode dar água? Vai ficar aqui, amigo, aqui. Aqui tira precoce, dá pra você aqui, tira precoce aqui, galera. Aqui tem nenhum caju gigante, não. É verdade. Tudo aqui é precoce, viu, galera? Olha só, galera, aqui, ó. Tudo é precoce. Imagina só, galera, um quilo de uma castanha dessa aqui tá de R$5,50. Exatamente, tem R$5,00. É... Sabe, né? Seu Francisco, agora vamos fazer o que nós faz de melhor, né? Rapaz, você degustar, olha só, galera. Olha só, Francisco, como é que tá esse cacho aqui, ó.
Oh, maravilha! Galera, olha só, nós temos muitas mudas desse caju aqui, viu? Nós temos mudas, nós temos castanha, se você quiser fazer sua muda aí no seu sítio. Agora, digo uma coisa pra você, vocês têm que fazer muda de caju que bota, né? Muda desses caju que vocês vão cair, talvez não bota nada, né? Agora o nosso é garantido, né não? Nossa, aqui é de qualidade, que é carro bom e de qualidade, amigo. Você vê aqui, ó, como é que tá a situação com isso aqui, ó. Imagina você plantar a caixada aqui, ó. Seu Francisco, agora o senhor escolhe um pro senhor e eu vou escolher um pra mim. Vamos chupar um, né? Porque vamos lá. Tem doce. Tem que mostrar pra galera. Aqui com vida, a gente se paga, olha só. Oh, meu, que coisa doce demais, galera. Só o filé, amigo. Eita, menino. Agora é minha vez, ó. Ó, galera, ó. Meu amigo, que é suco demais, amigo. Rapaz, é doce, viu? Eu vou dizer pro senhor. Esse adubo que nós usamos aqui, feito aqui no nosso sítio. Exatamente. Parece que é adoçado com mel, viu, mano? Exatamente. Ô, caju abençoado, meu amigo. Tão cheio, tá carne de caju, galera, já. E o vermelhinho aqui, ó. Caju maçã, isso aqui, ó. Esse aqui, galera, botei o nome dele de caju maçã. Eita, o senhor vai dar uma degustada também nele? Vamos provar dele, tá bom. É caju mesmo? Maçã. Ô, meu amigo, que benção de doce, cara. Rapaz, parece que já tem açúcar dentro do caju. Ah, é bom demais. Aí, ó. Eita, sítio abençoado, né? Eu vou arrochar mais. Não, arrochar o nó. Arrochar o nó, amigo. Rapaz, morreu. Ô, oh, meu, que benção aqui, ó. Obrigado, meu Deus. Que sítio abençoado. Deixa eu abençoar aqui esse espeto de caju. Tá carregado. Seu Francisco, é isso aí. Então a gente vai fazer mais um vídeo pra continuar e vamos encerrar, né? É isso aí. Vamos lá. Vamos arrochar lá no caju. E o caju tá convidando a chupar ele, né? É verdade, viu? É isso aí, galera. Agora vamos encerrar o vídeo aí, mostrar pra vocês aqui finalizando. Olha só, o chão aqui tá cheio. Eita, meu. Seu vamos Francisco lá. Tá colhendo bastante. Seu Francisco, vamos fazer um docezinho de caju, né? Que... Vamos sim. E sim, a gente tem que assar umas castanhas, né? Vamos assar umas castanhas. Agora, amigo, ó, se você quiser agora castar, agora nós estamos no dia da caixa agora, viu, galera? Chegamos no carro aqui, já tem caixa pra você, que quiser ir caixa, viu, galera? Seu Francisco, agora, pra encerrar o vídeo aqui, mostrar pra galera aqui. Seu Francisco, que é pro caju ficar nessa qualidade aqui, botar um cacho dessa aqui, botar mais de 10 castanhas, tem que ter o adubo certo, a polda certa. É isso aí, tem que ter, né? E a forma certa de cuidar, na verdade. É isso aí, tem que ter uma adubação bem legal pra planta, viu, Lepo? Não, o carro não bota assim, não. Aqui é porque é adubado, Lepo. Nós adubamos aqui, todos nós adubamos os caras aqui. Exatamente. Olha só, galera, estendo o sítio aí, vou mostrar pra vocês, ó. Todo o sítio aí, ó. E aí, tá? Aqui é grande. Tá, mas... Esse aqui é grande. Olha isso aqui, vem Campia Costa. Exatamente, ó. Não, olha só, pessoal, aqui, ó. Nesses dois depósitos aqui, ó, tá cheio de minhoca, viu? Isso aqui é tirado daqui, ó. Desse chão aqui. Esse chão aqui, pessoal, é adubo vivo. Aqui é adubo vivo, tá certo? Cada um canto que você jogar enxada aqui, você tira minhoca. E aonde tem minhoca, tem o rumo dela, o rumos dela. Só que tem aqui é minhoca, meu filho. Esse aqui é minhoca, cheio de merdinha dentro do chão aí, ó. Exatamente. Esse aqui é cheio de merdinha, que tem adubo aqui é forte. Aqui é adubo, é... O chão aqui é bem só de minhoca e caju, meu, castanha, ó. Exatamente. Então, olha só, galera, mostrar pra vocês aqui, olha só o tamanho desse pezinho de caju aqui, ó. Pequeno e carregador. Olha só o tamanho desse pezinho de caju aqui, pequeno, galera, e carregador. Vocês podem ver, ó. Tá carregado, mostrar pra vocês os baturi, ó. Eita. Então é isso, galera. Vamos encerrar o vídeo. Seu Francisco não se aguentou, ó. Já tá degustando. Fique com Deus. Que maravilha, amigo. Que Deus abençoe você e até o próximo vídeo. E aí, seu Francisco, deixa um pouquinho pra mim. Não vai comer não, tudo, amigo, não, viu? Aqui tem bastante pra nós aqui, ó. Fazendo a suquinha na hora do almoço. Só um suquinho é bom, né? É isso aí, ó. Mandar um abraço aí, ó, pra Jeane Oliveira. Um abraço aí pro meu amigo Wellington Neves. E aí, galera. E aí, seu Francisco? Dá um abraço pra tudo aí, dona Jeane, do Boa Jeane, toma aqui, achando o nome comendo aqui, caju, ó. Achando nó. É isso aí, meu amigo Wellington Neves aí, valeu, galera. Valeu pra toda a galera aí, viu, do canal. É isso aí. Eita, sítio real abençoado. Vamos degustar. E uma castanha assada? Nem se fala aí, a castanha assada, ó. Eita, meu amigo. Amiga, essa noite aqui, ó. E com fubá de mim. Ô, oh, melhor ainda. Já. Eita, melhor ainda, mais forte. Tá, Ceará vem arretado. Fica mais potente ainda, ó, mais potente. É isso aí, galera. Se inscreve no canal, deixa o like de vocês. Aqui é só alegria. Valeu, galera. Valeu, São Francisco. Show, galera.